Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio, que eu não abri, meus amigos. Vamos aqui para mais um videozinho de Horizon Forbidden West nesse canal delicioso. Sim, rapaz, no The Game Awards 2022 nós tivemos aí o anúncio da DLC Burning Shore. Sim, rapaz, algo que já era esperado aí, que já estavam rolando rumores no início da semana que antecedeu aí o The Game Awards e acabou se confirmando nesse evento. E no vídeo de hoje, meus amigos, eu vou trazer para vocês aqui todos os detalhes que vocês precisam saber com relação a essa DLC. Algumas informações a mais que eles publicaram depois do anúncio no The Game Awards. Então a gente vai ver isso daqui, comentar um pouquinho, inclusive sobre um outro anúncio que eles fizeram aí com relação a consoles, que não deixou muita gente feliz não, cara. Então, já deixei aquele likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E acessem o nosso site, que é o meialua.net, meus amigos. Lá temos notícias de games pra vocês, inclusive tudo relacionado a TGA a gente tá postando por lá. É, temos críticas de filme também, análises de jogos, então confiram lá, abre uma aba aí, é bem curtinho, bem rapidinho, meialua.net, e vocês depois deem o feedback pra gente aqui nos comentários com relação ao nosso site, beleza, pessoal? Então vamos lá, sem mais delongas, deixa eu trocar minha tela pra gente poder conferir as informações de Horizon Forbidden West. Primeiramente, vamos só dar uma olhada agora com mais calma no trailer que eles revelaram pra gente lá no The Game Awards, tá? Que foi bem legal, inclusive. Me pegou muito surpresa. Inclusive, deixa eu colocar o trailer aqui em 4K, que ele não estava. Agora sim, a gente vai ver na qualidade máxima. E depois eu vou trazer algumas informações do jogo a mais aqui pra vocês. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Deixa eu só tirar minha musiquinha aqui pra gente poder conferir esse negócio junto. Simbora. Rated T for Teen. Nossa, isso é maravilhoso, cara. Voar nesse bicho. Gorilla. Burning Shores. De abril, meus amigos. Tá chegando aí. Já estamos quase entrando em 2023. Com certeza não vai demorar muito poder chegar o mês de abril do jeito que o tempo tá passando rápido. E assim, caras, eu fiquei bem interessado. Confesso que eu tava com saudade já, né, de revisitar o mundo de Horizon, porque Forbidden West a gente gostou pra caramba, né? Tem análise aqui no canal, tem análise no nosso site também, se vocês quiserem conferir. A gente fez alguns vídeos de dicas do jogo também aqui no canal. Então assim, vai ser muito legal poder revisitar Horizon Forbidden West nessa nova história. E é claro que nós temos aqui mais informações para poder trazer para vocês, pessoal. Eu tô com uma notícia aqui agora, acabei de trocar a tela, do site comicbook.com, onde eles trouxeram aqui algumas coisas a mais, né, com relação até mesmo ao tweet feito pela Guerrilla, perfil oficial do estúdio do jogo, sobre essa novidade, né, do Horizon Forbidden West. Bora lá dar uma conferida aqui rapidinho, pessoal. Simbora, ó. Para coincidir com o The Game Awards 2022, a PlayStation anunciou hoje que lançará um novo DLC para Forbidden West no início do próximo ano. Após seu lançamento do PlayStation 5 e PlayStation 4 no início de 2022, o desenvolvedor Guerrilla Games continua a lançar novos patches para Forbidden West, isso é verdade. Mas ainda não adicionou nenhum conteúdo totalmente novo ao título de mundo aberto. Felizmente, para aqueles que estão ansiosos para mergulhar de volta no mundo de Horizon, a PlayStation confirmou que em uma nova experiência de história será lançada em breve, que uma nova experiência de história, né? Com os relatórios, como os relatórios indicaram no início dessa semana, a próxima expansão de Horizon Forbidden West é intitulada Burning Shores e está programada para ser lançada no dia 19 de abril de 2023. Ela adicionará uma nova área ao mundo expansivo de Forbidden West para Eloy explorar, que será situado nas ruínas de Los Angeles. Enquanto
Resta saber como o arco da história de Eloy evoluirá neste novo local. Parece que a Guerrilla tem grandes planos para o seu futuro. E aí aqui embaixo, ó, a gente tem alguns trechos com relação à própria Guerrilla falando um pouco de Burning Shore, pra gente poder entender o que, que vai rolar ali naquela expansão. Hoje estamos entusiasmados em anunciar Burning Shores, nova expansão para Horizon Forbidden West, que vê Aloy perseguir uma ameaça sinistra nas selvas indomadas de Los Angeles, agora um traiçoeiro arquipélago vulcânico, explicou a Guerrilla em um anúncio em seu site. Nossa visão criativa para Burning Shores é uma expansão ambiciosa que levará Aloy às ruínas de Los Angeles, e que é uma cidade cheia de mato e fragmentada que pode ser totalmente explorada por meio da água e voando nas costas de Sun Wang, como a gente viu no trailer ali, né? Uma enorme ameaça de máquina espreita em suas sombras, um enorme desafio que Aloy deve superar usando todas as suas habilidades na jornada, né? Que eles repetiram por conta da tradução ao pé da letra, pessoal. Para alcançar essa grande visão técnica e criativa, tomamos a difícil decisão de concentrar todos os nossos esforços em criar uma experiência incrível exclusivamente para o console PlayStation 5. E aqui finaliza, né, a notícia, que eles só estão dando um pequeno encerramento na notícia do comicbook.com. Mas, já começando a falar aí, primeiramente, dessa parte aqui, né, onde eles disseram que será apenas para o PlayStation 5, isso é uma coisa, assim, que deixou muita gente chateada, porque o jogo ele foi originalmente lançado tanto pro Play 4, tanto pro... Quanto... Eita, a gente começou o vídeo do Maximilian Dude aqui sem querer. Tanto pro Play 4 quanto pro Play 5, né? E agora nós não vamos ter Horizon Forbidden West, a expansão Burning Shores, pro Play 4. Eles quiseram dizer ali o seguinte, porque eles estão querendo elevar o nível da parada em termos de gráficos, provavelmente, cutscenes e tudo mais. Então deve ser que essa expansão seja melhor em alguns quesitos, talvez até mais polida do que foi o Horizon Forbidden West base. Mas eu acho que eles poderiam ter sim lançado esse jogo para o Play 4 também, visto que o jogo base já está disponível para esse console. Então assim, eles vão restringir uma base boa de jogadores ali de curtir essa nova experiência, entendeu? Eu achei que isso foi um pouco equivocado da parte deles, entende? E agora, com relação a DLC como um todo, né? Tô bem interessado em poder saber um pouco mais dessa nova máquina aí que a gente vai poder enfrentar. Como eles disseram, é uma máquina que espreita lá nas sombras e tudo, que vai ser um novo desafio pra gente poder enfrentar durante a nossa jornada aí. Quero muito ver como isso vai se desenrolar, até porque a história base do Forbidden West, embora ela tenha dado um gancho pra um terceiro jogo, né, por conta de tudo que aconteceu, não vou dar spoiler aqui, deixou pontas soltas também pra uma DLC, com relação ali aquela matriz da Eloy que a gente persegue e tudo. Inclusive uma delas ali, ela não foi capturada no final da história. Então pode ser que tenha algo a ver com ela sim, nessa DLC Burning Shores, que está relacionado também a essa máquina que a gente vai enfrentar em Los Angeles. E aí vai ser uma nova área no mapa que a gente vai poder acessar, explorar, descobrir segredos, enfrentar novas máquinas e tal. Então vai ser muito legal. E eu tô muito interessado, cara, tô muito curioso. Só não gostei mesmo dessa decisão deles de deixar somente pro PlayStation 5, né? Visto que, como eu disse, já tem o jogo base no Play 4, não custava nada eles trazerem pro Play 4 também. Vamos ver como isso vai influenciar, né, estando somente no PlayStation 5, porque eles quiseram garantir uma experiência ainda mais foda, né, deixando exclusivamente para esse console. Vamos ver como é que vai ser esse negócio aí. E agora, claro, eu quero saber a opinião de você aí, querido espectador que tá assistindo agora. O que vocês acharam aí dessa nova expansão? Se vocês ficaram animados? O que vocês acharam dessa decisão da Guerrilla de deixar essa DLC somente para o PlayStation 5? Eu vou adorar ver os comentários de todos aí, pessoal. E não se esqueçam mais uma vez de deixar aquele likezão, se inscrever aí no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Até mais e fuemos, meus amigos.